olha o urso lá. Eu não vou passar lá perto porque eu tenho medo do urso. Eu não tenho nenhuma arma aqui agora na minha mão. Tem? Não, não tem. Copo aqui? Ah, é picles! Agora tem picles, mano. Tadá! E hoje a gente começa como? Raidado. Ô, caceta, galera! É o seguinte, ontem teve uma batalha aqui insana. Dois inscritos sem querer me raidar, eles não sabiam que era minha casa. Aí eu zoando eles, apareceu uns gringos aqui, sei lá, uns caras aqui também. E começaram a trocar tiro, me mataram aqui e raidaram o Jarvan deles e tá ali, ó. Aí todo mundo morreu, todo mundo ficou triste que perdeu o loot. Mas eu fui mais esperto, eu já tinha mudado minha base, porque como saiu o vídeo... Ó, já quebraram todas as portas aqui. Descobriram onde é minha casa. Eu sobrou alguma coisa na fornalha? Não, tinha só um ferrinho só. Então vambora, galera. Aproveitar já pegar essas escadas aqui. Ih, mas eu não tenho madeira. Já vou abandonar essa base aqui e partir pra outra. Mas o meu loot secreto vocês não vão descobrir onde tá. Eu não vou mostrar em vídeo porque senão vai ficar muito fácil. Ontem à noite eu andei fuçando aqui o servidor, joguei bastante. E eu consegui peido de véia, escada e algumas outras coisinhas. Que agora preciso correr atrás de granada de latinha, galera. Porque senão eu vou ficar sem como fazer as peido de véia. Não adianta nada ter peido de véia e não saber fazer a granada de latinha, né? Quebrar isso aqui pra ver se tem alguma coisa. Tomara que não venha um urso. É de beisebol, não quero isso não. Tem que arriscar. O urso aparece. É só falar no urso que ele aparece já. Ô, droga. Não quero mais lata não. Droga. Odeio urso enlatado. Peraí. Uma mineradora ligada aqui, galera. Tem sentry também. Pra meter o sentry ali na mineradora. Não vou, não. É minerador de sulfuro, mas eu não vou nem vendo, tem sentry. Eu não tô afim de me queimar com sentry, não. Vamos dar uma olhada lá em cima, lá. Ver se tem alguma coisa boa. Beleza, fechamos todas as portinhas. Vamos lá, corre que tem matinho que o negócio vai ficar doido. Devagarzinho aqui pra não cair. Ó, já pegamos o jeito, hein. Cara, a radiação tá muito forte agora aqui. Mais scrapzinho, beleza. Vou subir aqui correndo. E cura, hein. Toma ele cura aqui, caceta. Vamos cuidar aqui pra ver se tem ninguém. Ah, que droga, já passaram aqui já. Ah, não passaram nada. Corpo de SMG, vou poder fazer minhas MP5. MP5 não, é... Olha, tem explosivo aqui. Aceta. Vem pra casa, galera. Achei explosivo. Eu ainda tenho que ir lá na parte onde tem o foguete. Ali. E aqui em cima tem mais uma caixinha. Ah, vamos aproveitar que estamos aqui. Já vamos fazer a via sacra, vai. Vamos fazer tudo junto. E vai piroca, hein, galera. Meu Deus, aqui a gente gasta piroca rodo. Bom, aqui a radiação já dá uma arregada. Pelo menos melhora as condições aqui. É aqui mesmo. A gente sobe nessa escadinha aqui, ó, galera. E tu vem aqui, nesse cano. Tem mais uma escadinha aqui. E tu, ó, tu sobe aqui, ó. É segredo, hein? Não contem para seus amiguinhos. Ó. E tará! Caixinha militar. Com... bagulho de... de filtrar óleo. Vai se ferrar. Oba, encontramos uma caverna, galera. Vamos dar uma explorada aqui. Já começa com sulfur já. Beleza. Vamos com muito cuidado. Eu falo, vamos com muito cuidado. Eu vou correr que nem uma vaca louca aqui, né? Tem um negocinho de subir. Não, não cai não. Pelo amor de Deus. Bom, se aqui tem negócio de subir, deve ter uma entrada para outro lugar. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa nessas cavernas aqui.
lugar pra construir aqui. Caverna pequena demais. Mais lugar pra construir. Chama uma casinha. Peraí que tá. A luz tá atrapalhando. Tarará. Se a gente tivesse pé de inveja pra explodir. Peraí, vou virar vizinho dele. Construir uma casa aqui. E aí, debatito? Eu vou te mandar os negócios de novo. Você me marca fazer a C4, eu trago ela pra você. Acho que o Pickles tava estragado, mano. Tô fazendo uma transação secreta, mente secreta aqui, galera. Eu comprei uma C4. Tadadá. Agora só preciso de scrap. Você usou meu scrap, desgraçado. Eu pensei que você já ia fazer minha BP. Não, mas pera aí, então. Faltou 25, 26. Eu vou lá buscar algum lugar. Ai, meu Deus, você não falou, tá, cara. Deixa, eu vou lá buscar aqui algum lugar aqui fora. Vou pegar scrap aqui rapidinho. Oh, caceta. Primeiro tambor que eu estouro já vem o urso. Hey man, take this. Your rewards. O cara me ajudou, me salvou do urso. Não sei se era gringo ou se era BR, fingi que era gringo. Mas beleza. Deixa eu voltar pra fazer minha C4 lá que eu já consegui scrap aqui. E a gente vai raidar aquela base da caverna. Tá travando tudo a webcam. Tadadá. Tadadá. Vamos fazer aqui. Vai fazer 16, 8 C4. Ah, eu preciso de workbench level 3. Eu não tenho scrap. Droga! Eu preciso de workbench level 3. Mas pelo menos o mercado negro do servidor funcionou. Consegui nossa C4. E agora a gente tem que procurar scrap. Urgentemente. Ô, caceta! Vamos ver o que tem aqui nesses tamborzinhos. Que ajuda já pra gente desmontar as coisas. Já trouxe um pouquinho de coisa que eu já tinha em casa. Vamos ver o que vai dar de scrap aqui pra gente. Já deu já. Boa. Tadã, fizemos o armário 3. Boa. Agora só falta tecido pra gente conseguir fazer. A gente vai atrás de tecido agora. Beleza, deu pra fazer 15 C4. Beleza, galera. Tamo feito. 15 C4. Acho que vai dar pra raidar aquela base lá. Vou só guardar o loot na base secreta e já volto. Tadadá! Estamos na caverna, maldita. O problema é que eu não tenho nada pra iluminar, só a arma, só. Então a gente vai ter que ir aqui na coisa e iluminar com a arma, assim, de vez em quando. Vai. Tadadá, vai. Começou! Raidado. Tá raidado já, caraca. Ai, meu Deus, será que eu consigo quebrar essa? Não vai dar pra quebrar. Pera aí, vamos quebrar esse armário? Aí, boa. Coloca o armário aqui, já autoriza. Vamos pôr a porta aqui antes que alguém venha. E beleza. Agora a gente tá de boa. Vamos pôr uma escada aqui pra gente entender o que tá acontecendo.
Caceta de base é essa? Vamos construir um bagulho aqui pra gente subir aqui. Ver o que tá acontecendo. Tem porra nenhuma aqui. Ah, que caceta de lugar é esse? Calma aí. Vamos verificar aqui. Quero ver se tem alguma coisa aqui. Aqui dá pra quebrar. Ah, quebrou. Não consigo enxergar nada. Ah, fuck, vai. Na porta de madeira mesmo. Nada. Tem porra nenhuma. Eu fiz tudo isso pra nada. Porcaria. Pelo menos eu tenho 14, 13, C4 ainda pra usar. A gente encontrar uma basezinha por aí.